Ó, para muita gente, hoje é o Dia Internacional do Arrependimento de se render ao pecado da gula no Natal, né? Mas também com muitas delícias na mesa, às vezes fica até difícil resistir. Por isso, nós vamos trazer dicas valiosas para você começar aquela dieta, ou então tentar e recuperar tudo que você teve de exagero a partir de hoje. Então, a gente vai conversar com a nutricionista Jéssica Nunes. Bom dia, seja bem-vinda. Obrigada, Aline, bom dia. Bom, primeiro era para a gente ter, para quem fez, cometeu esses exageros, né? Era para ter sido um pouco mais comedido. Já passou esse dia, estamos nesse pós-Natal. O que fazer? É entrar na dieta mesmo? É cortar alguma coisa? Ou você pode conviver normalmente com isso e ir reequilibrando ao longo do ano? Então, Aline, esse final de ano ele é muito marcado, né, por alguns excessos, todo mundo aproveita as delícias da ceia, mas após isso, o ideal é que você vá voltando ao seu ritmo, à sua rotina normalmente, né? Então, iniciando por uma boa ingestão de água, ingestão de líquidos, né, consumindo bastante frutas, alimentos ricos em fibras, diminuindo aqueles alimentos processados, que são mais gordurosos, que são mais pesados, optando por carnes mais magras. Então, esse é o momento de sim, né, ir voltando à rotina aos poucos. Se tiver dentro do hábito da pessoa, retornar à sua prática de atividade física, que também é bastante importante. É, só que vem aí o Réveillon, né? E nós temos o hábito, assim, muita gente, muitas famílias têm o hábito também de fazer aquela mesa bem farta, né, para muita gente, para quem tem condição, inclusive, a gente está falando aqui de uma parcela de pessoas que pode fazer uma mesa como a do Natal, uma ceia também, e dá-lhe comilança. Sim, a gente passa por um período desse final de ano bem complicado, mas eu acredito que o caminho não seja de severas restrições, né? Então é sempre um momento de você... como é que eu posso dizer? Diminuir os excessos, né? Então, até ainda temos essa semana aqui, até o ano novo, após o ano novo, é um ano novo, muita gente tem aí novas resoluções, então, novos objetivos. E eu acho que é um momento, né, você ir iniciando aos poucos, fazendo, seguindo essas orientações mais simples, e aí depois, quem sabe, a pessoa não... pega gosto e continua numa dieta aí, para que quando chegue no Natal de 2024, ela já coma sem muita sem culpa. Né? Agora me diz uma coisa, tem gente que pensa que é milagroso, que inclusive segue algumas dietas malucas que encontra na internet, sim, com sucos detox ou com chás para desintoxicar. O que que não é recomendável? O que que pode ser cilada, sabe? Essas dietas milagrosas podem representar para a saúde das pessoas? Bom, a dieta detox, ela tem, como você falou, esse objetivo de desintoxicar. Então, o nosso corpo, ele está muito suscetível a diversas toxinas, desde no ar até o que a gente come, né? Então, não recomendo dietas que sejam muito restritivas. A dieta detox, ela é um protocolo, né? Ela ficou muito popular hoje em dia por ser um protocolo, mas que deve ter um acompanhamento. Então, não é uma dieta que você consegue ou deve manter por um longo período de tempo, tá? Porque ela pode trazer danos à saúde. Então... estimativa de tempo, por exemplo, você pode seguir uma dieta detox como essa? Depende muito de um protocolo, né? Mas eu acredito que entre 7, 14, 28 dias ali, no máximo. É para desintoxicar mesmo, sim, né? Sim. Então é retirar alguns alimentos e incluir outros mais saudáveis para ajudar nesse processo. Justamente. O nosso corpo, por si só, ele produz antioxidantes que ajudam nessa desintoxicação. Mas é claro que a gente tem que fazer o nosso papel, né? Nós temos que trabalhar bastante aí com essa conscientização das pessoas de que a dieta detox ela é focada na desintoxicação e não no emagrecimento, por exemplo, né? Ela pode vir trazer um resultado de emagrecimento, mas isso se ela tiver aliado a uma conduta nutricional, um acompanhamento. Então, a gente não, como você falou, né? A gente não pode achar que tudo vai acontecer do dia para a noite, que é uma coisa milagrosa, porque de fato não é.
né? O objetivo dela é essa desintoxicação, que também não precisa ser feita de uma maneira tão severa, né? Nós podemos ir inserindo aos poucos alimentos, né, como vegetais folhosos, alimentos integrais, podemos ir melhorando a nossa ingestão de líquidos, né? Então, são coisas que estão mais ali ao nosso alcance, sem muita... muita rigidez, digamos cereais, assim. Cereais. Sim, com certeza. Muitas frutas. Sim. Mas tudo isso tem um tempo denado de 3 em 3 horas, aquela coisa de ficar comendo no tempo certo? Sim, cada organismo funciona de uma forma diferente, né? Então, sempre quando a gente faz esse tipo de recomendação, é importante respeitar as individualidades. Então, de organismo, de fome, rotina e tudo mais. Mas, com certeza, essa alimentação de 3 em 3 horas, né, para quem tem para quem aceita bem, né, tem esse metabolismo e aceita bem essas refeições nesse intervalo de tempo, é uma boa recomendação, sim. Quais são os itens que são considerados mais inflamatórios, podem provocar essa sensação de inchaço, de cheio, né, de má digestão, por isso que a gente fica com essa sensação... E são realmente inflamatórios? Sim, bom, principalmente alimentos industrializados, tá? Alimentos industrializados, alimentos processados, ultraprocessados, que tem muitos conservantes, gordura saturada. Então, são alimentos que sim podem estar fazendo um mal para o nosso organismo, né? Aliás, contribuindo para que o nosso organismo ele produza mais toxinas e antioxidantes, consequentemente. O leite é mito? É verdade ou é que ele é inflamatório? Na verdade, o leite ele é bem polêmico. Para pessoas que têm intolerância à lactose, de fato, ele é inflamatório. Mas para a população normal, nosso corpo ele produz a lactase que faz a digestão do leite. Então, eu diria que é mais uma questão de excesso, né? O excesso ele sempre pode ser prejudicial. Então, cuidado com esses excessos, né? Porque está chegando uma outra festa. Fica aqui a dica da doutora Jéssica para quem se arrependeu de ter exagerado no Natal não cometer o mesmo erro nas festas de Réveillon. Muito obrigada, Jéssica. Eu que agradeço, Aline. Tudo de bom para você. Feliz Ano Novo. Obrigada. Feliz Ano Novo também.